Show em Roda. Oferecimento Bardal. Viu? Nosso programa promete. Chegamos, hein, ó. Hoje vai ser daqui do Autódromo Internacional de Interlagos, na Grande São Paulo. Aqui acontece o evento de manobras radicais. Então, bora iniciar a nossa labuta com um pouco de adrenalina. Vamos ver agora um pouquinho só de manobras radicais. Mais um evento. E o que, que hoje nos aguarda? Hoje dia, graças a Deus, Deus abençoou, dia maravilhoso, ensolarado, e tamo aí, ó, como você vê aí, tá lotado, pode filmar o evento aí. E o que, que a gente tá aqui pra trazer? Alegria pra todo mundo, muita adrenalina, né, tudo isso. E agora manobra, o que, que nós vamos ver de manobras aí? Ah, manobra é o seguinte, temos 360, temos vários, tem drift lá embaixo. Tem o 360. Tem manobra de cones. Pegadinha, que é o que a gente faz. Importante também dizer o seguinte, esse evento, ele não é um evento para incentivar as manobras em vias públicas, pelo contrário. É um evento para incentivar que as pessoas pratiquem nos locais liberados pela lei. Aqui está sendo no Autódromo de Interlagos, tudo legalizado, tudo perfeito, equipe, corpo de bombeiros, caso alguma urgência aconteça. Claro que não é isso que nós queremos, mas o legal é ter a conscientização de praticar o esporte em locais legalizados.